Filipão aí pegando aí de primeira. O Ranzaldi. Oi. O Ranzaldi de Nimo Rosa da Rubança. E a caixinha tá ali dentro, tá sendo feita. Hoje fica pronta. Nice. Legal, né? Don't get down, down the tower. I'm a young man in the corner.
Just gotta check. I don't give a fuck. If you remain, it's a shame. You can't hang with us. I'll pussy and I'll fly. I said, barramento. Agradecer também a Edson da MG Bateria, porque as fontes e as baterias se complementam. Tá certo, pessoal? Vamos lá. Violência. Essa é bom. É isso aí, pessoal. Vamos curtindo aí o vídeo aí.